Bora, João. Pega aí, João. Pega aí, João. Pega a janta! Vai embora! Ei, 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 ei! Porteira, porteira! Legal ele. Comendo o pé do pão. Mastigue ele, meu. Casaia, põe os dois lados na cebola. Para aí. Vai, nego. Garra. Pega ele. Vai, nego. Pega, neguinho. Vai, nego. Pega esse aqui. Acabou a mão, nego. Acabou, nego. Falei que ia cortar. Desse lado, esse boi. Não dou, Neguinho. Vem cá, vou ficar. Eu não posso. Eu compro uma machucada. Aí, ó. Pega aí, pega aí. Pega, pega, pega. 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 Já tá pronta lá já. Ai, vai, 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 vai
Peraí, roda pro outro lado. Senta, calma, peraí, já pode ficar. Roda a ponteira, cara. Aí, Vim. Gata no nó, gatou? Aí, ó, flutua. Vai. Ei! Pega o neguinho, pega aqui, neguinho. Olha aqui, não vou dar pra trás. Ei, vai. Agarrado, hein? Pegar aí. Corta! Corta!
Ei! Boa, João. Oi! Ah, eu sou assim também. Aí os outros acho que eu tô tirando. Vai errar o choque no jogo. Ele tá com as costas boas, viu? Não, mãe. Tá mesmo. Valeu, obrigado. Faz igual aquele dia, né? Só ela vem dentro, depois ele volta. Pô, será que dá pra devolver? Aí, ó, pode checar aí, vai. Aí, ó, ó. Ô, compadre, bora. Confiança. Pega. Não abre, não abre. Meu Deus do céu, falei, fala. Bora. Boa, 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 boa. É os oito, hein? Consegue? Vai, vai! Vai! Obrigado, Mi! Faz pra mim depois, por favor. Tá pro hoje? Tá pro hoje? Vai, vai, vai. Deus abençoe a vida de Jesus.
Porteiro aqui, ó.